Você sabe o que significa a expressão bucho cheio? Hoje eu estou de bucho cheio, ou encher o bucho. Fulano vai encher o bucho, ou encheu o bucho. Sim, todo mundo sabe que é barriga cheia, comeu muita comida, essas coisas. Mas originalmente, você sabe? A descoberta do ouro em Minas Gerais, lá pelos anos 1600 e alguma coisa, ou 1700, mais ou menos por aí, quando foram trazidos os negros da África, que foram trazidos escravizados para trabalhar nas minas de ouro que foram descobertas aqui em Mariana, Ouro Preto, e esses lugares por aí, no que hoje é chamado de Quadrilátero Ferrífero. Então, muitas minas de ouro, foram construídas pelos negros escravizados, primeiro por cima da terra e depois subterrâneo. Quem vai a Ouro Preto Mariana pode visitar as minas de ouro que tem por baixo da cidade das montanhas. Então, por dentro dessas minas subterrâneas, túneis, né? Entre aspas, intermináveis, túneis, milhares de quilômetros, de centenas de quilômetros de túneis, talvez milhares, né? Subterrâneos. Então, eram procurado o ouro ali, né? E retirado o ouro. Então, era na lateral da parede da mina, tinha muitos buracos ou cavidades que eram chamados de buchos. O bucho. Então, os escravizados colocavam o ouro retirado, encontrado nas minas, naquela cavidade chamada de bucho. Então, quando enchia aquilo, então o bucho daquele escravo estava cheio, mesmo ele não tendo comido nada, não tendo se alimentado, aquele escravo estava de bucho cheio. Recompensa: ganhava uma tigela cheia de comida. Se conseguisse apenas meio bucho, era meia tigela de comida. Daí também surgiu aquela expressão, né? Trabalhador de meia tigela. E se não conseguisse nada, colocar nada naquele bucho, nada de ouro, então sem chance de alimentação. Então, assim surgiu o ditado, encher o bucho. Hoje tem esse significado de encher a barriga, mas naquela época era simplesmente encher uma cavidade na parede da mina de extração de ouro, encher de ouro. Então tá aí, minha gente, muito obrigado.